Tudo bem com você? Vamos falar da eleição de 2026, as eleições gerais, que inclui né, a, a eleição para presidente ou presidenta da República. Gilbert está muito cedo, está muito longe. O tema aqui do vídeo, que é que nós vamos falar um pouco sobre a ex-primeira-dama Michele Bolsonaro, exige que a gente fale da eleição de 2026. Então segura aí. Porque nós vamos trazer algumas informações importantes, algumas reflexões importantes. Tá certo? Eu quero começar pedindo que você, por favor, se inscreva no canal e, se gostar do vídeo, pega o link e taca nas tuas redes sociais. Coloca lá nas tuas redes sociais, porque ajuda muito a gente. Vamos aqui para o tema principal. Com o cerco se fechando, Michele Bolsonaro debocha da justiça. Você deve ter visto ao longo aí desses últimos meses, principalmente depois da derrota, quando a Michelle Bolsonaro ajoelhada ao lado do miliciano esposo dela, hoje inelegível ex-presidente da República, ali no Palácio da Alvorada, naquele gramado, aquele grande gramado que tem, bem próximo àquele espelho d'água de onde ela tirou Alguns baldes de moedas né? e as carpas, tinha ali a horda bolsonarista, ela se ajoelhou, chorou, fez aquela demagogia toda. De lá para cá, ela vem debochando de muitas pessoas, de muitas situações, que é o caso do roubo das joias, que ela está envolvida até o DNA, mas também da justiça, do próprio Alexandre de Moraes, da justiça brasileira. Então a gente precisa falar sobre isso. Para começar, é interessante, para a gente poder entender talvez um pouco esse, esse deboche que esconde um desespero, desespero com medo, principalmente da prisão, mas também porque a extrema-direita e a direita brasileira não têm nomes para 2026, na minha opinião. Não tem nomes. Nomes. Que dispute, por exemplo, com o Lula, ou com o Haddad, ou com o Flávio Dino, não tem como. Eles não têm nomes. Né? Então a gente precisa, primeiro, fazer a lista de nomes. Vamos pegar a lista de nomes da extrema-direita, porque a direita não tem nomes para valer. A, a extrema-direita tem um Bolsonaro que está inelegível, ele vai recorrer ao Supremo, mas o Supremo vai confirmar a decisão do TSE. Não é o Supremo, como já dissemos aqui, não vai, é, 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 vai, vai, vai confirmar o TSE porque é contra o Bolsonaro. Não, normalmente pode pegar é, todas as decisões do TSE são confirmadas pelo, pelo Supremo Tribunal Federal, né? principalmente de lavada, como foi. Então, a extrema-direita. Perde o mito, ele não pode disputar as eleições de 2026. Resta quem? A, a, a esposa dele, né a, a, a Michelle Bolsonaro. Você sabe que a Michelle Bolsonaro deve estar completando aí 41 anos. Né? O Bolsonaro tem 67 eles estão há 15 anos casados. Então ela aprendeu muito, né? Ela aprendeu muito nesse período de 15 anos de casamento com um miliciano, vivendo dia a dia com um miliciano. Ela aprendeu demais. Ela conheceu, como vocês sabem dessa história, ela era secretária de um parlamentar do mesmo partido do Bolsonaro lá na Câmara, Câmara Federal. O Bolsonaro a conheceu, convidou para trabalhar com ele, ela topou e meses, anos depois se casaram e tiveram essa filha que ele tem. Por que, que eu estou falando isso? Para você entender que em 15 anos ela aprendeu muito. Então, por trás de, não é por trás, esse deboche pode ser é, um instrumento político da extrema direita, né? Pode ser, pode estar escondendo, tentando esconder o medo da prisão, pode estar mesmo debochando da justiça, porque a justiça muitas vezes é covarde nesse país para prender, né, pessoas importantes. Então, a gente está contando um pouquinho da história dela para você entender. Por mais que ela não tenha a experiência, claro, de um Bolsonaro e etc. e tal, ela conviveu durante muitos anos com o Bolsonaro e entende bastante das falcatruas do submundo mais sujo da política brasileira. Ela pode realmente ter aprendido. Então, se não tem o Bolsonaro, tem a Michele, tem o Zema, o Zema, né, que é governador de Minas. Tem o Tarcísio de Freitas, governador de São Paulo, são esses os nomes que a extrema-direita tem. Tá? O Tarcísio de Freitas é, é conhecido, mas é conhecido em São Paulo. Em São Paulo. Né? Não é conhecido no país. A Michele Bolsonaro está fazendo um trabalho no PL Mulher, viajando às capitais do país. O Bolsonaro é muito conhecido, mas a Michele, o Tarcísio, o Zema não são conhecidos. Agora a direita, qual o nome da direita? Você não encontra um nome. Ah, o leite, que é governador do, do Rio Grande do Sul, pode ser. Né? Eu, eu, particularmente, considero como um cara da direita. Agora, a esquerda. A esquerda tem naturalmente o nome do Lula, tudo indica que será candidato, ele tem saúde para isso. Vai fazer esse segundo semestre uma cirurgia no quadril mas isso aí ele vai tirar de letra a voz dele foi recuperada então o Lula tem muita saúde mas além do Lula a esquerda tem nomes importantes como Flávio Dino Guilherme Bolos Fernando Haddad Gleisi Hoffmann a própria Janja a Janja foi colocada por algumas revistas da chamada mídia comercial como um nome importante porque ela está sendo muito conhecida a Janja né, acho que vocês todos conhecem ela é paranaense, filiada ao Partido dos Trabalhadores desde os 17 anos de idade. É bom que as pessoas conheçam esses detalhes. A Janja, repito, é filiada ao Partido dos Trabalhadores quando era uma, uma quase adolescente, 17 anos de idade. Né? Formada em ciências sociais, com especialização em gestão social e sustentabilidade. Né? Então, é uma pessoa que tem uma formação acadêmica. Tem uma militância né, no meio das mulheres do Brasil e dentro do Partido dos Trabalhadores. Agora, além da Janja da Silva, tem também a Marina Silva. A Marina Silva, como vocês conhecem muito bem, disputou várias eleições né? disputou várias eleições. A Marina Silva criou o Partido Sustentabilidade. Eu estou falando só de mulheres da esquerda. Eu não considero, por exemplo, a Simone Tebet, que pode até ser colocado na direita, né? A Simone Tebet é da direita, mas a Marina Silva é a esquerda. É à esquerda. Então, está aí alguns nomes da esquerda. A direita tem a Tebet e o governador do Rio Grande do Sul, que não são muito conhecidos. E a extrema-direita não tem Bolsonaro. Pode ter a Michele, pode ter o Tarcísio, pode ter o Zema, citei três. Esse é o cenário para 2026. Só que a Michele Bolsonaro, e o tema principal desse vídeo é a Michele, a ex-primeira-dama, é, ela tá vendo o cerco da justiça e tá agindo tá agindo é, com deboche, né? com muito deboche. Quem chamou a atenção disso é um dos, na minha opinião, dos melhores articulistas... Do Brasil, o cara que melhor escreve artigo no Brasil, do cenário político brasileiro, que é o Moisés Mendes, que é um jornalista muito conhecido no sul do país. Ele escreve no blog, no blog dele, blog do Moisés Mendes, e o Diário do Centro do Mundo replica, vai replicando no, no site, né? Repito, Diário do Centro do Mundo. E aqui no texto do Moisés, ele chama atenção para o deboche, né? Chama atenção para o deboche. É, ele coloca aqui, ó, a palavra deboche aparece na internet em dezenas de textos em que Michelle é citada. Ela já debochou da roupa usada por Bruna Marquezine. É, em janeiro, debochou de uma lista das visitas que recebia no Alvorada divulgada pelo governo Lula. Debochou de um pastor que a visitou 31 vezes entre 2021 e 2022. Em março, debochou do início das investigações sobre as joias. Vocês lembram o que ela disse sobre as joias das Arábias? Palavras dela, abre aspas. Quer dizer que eu tenho tudo isso, não estava sabendo? Meu Deus, vocês vão longe mesmo, hein? Estou rindo da falta de cabimento dessa imprensa vexatória. Isso é o deboche. Então, ela vem percebendo, percebendo. O cerco da justiça brasileira e ela vai debochando da justiça, da imprensa, de quem critica, é a vocação barraqueira né, da ex-primeira-dama Michele Bolsonaro, que é para o PL, para a extrema-direita, um nome, um possível nome para 2026. Mas, Gilbert, você acha mesmo que emplaca? Pode emplacar. Por mais que o Bolsonaro diga que a esposa não tem a experiência e não vai aguentar uma campanha que é muito violenta e etc, etc., eu acho que tem muito machismo da parte dele aí. Ela pode sim, ela pode sim, se não for presa, né? Se não for presa, ela ontem foi à Polícia Federal aqui em Brasília, né? junto com o bando todo, né? ela é parte do bando. Ela, o inelegível, o Weingarten e um assessor, que eu não lembro o nome agora, quatro dos seis ou sete, não falaram, usaram né, o direito de ficar calados, calados. E isso pode demonstrar muita coisa. E uma das coisas é porque a coisa realmente está muito difícil para o lado deles. Então, se ela não for presa e tornada inelegível, porque, na minha opinião, se tiver. Culpa nesse processo todo das joias, por exemplo, que foram roubadas, e tudo indica que ela parece ter, tem que ser colocada na cadeia, tem que ser tornada inelegível, né, de preferência aqui em Brasília, na Papuda, ou prisão feminina lá em Bangu, deve ter uma área lá, mas ela precisa, claro, depois de investigação, depois de ter todo o direito de defesa. A gente não quer, como já falamos aqui, justiçamento. Né? Mas, se não for presa, é um nome importante. É um nome importante. Por mais inexperiência política né, que, ela pode, que ela possa ter. E ela está viajando, ela ganha 40 e poucos mil reais por mês né, do Partido Liberal, do Valdemar Costa Neto, para fazer esse trabalho chamado de PL Mulher. Esse PL Mulher. Não é nada mais e nada menos do que uma tentativa de catapultar, olha o nome bonito, o nome dela como uma possibilidade de candidata à presidência em 2026. Então tá aí, a gente queria trazer um pouco sobre isso. Escreva aqui o teu comentário, o teu comentário é muito importante. Você não imagina como é importante. É importante para você, porque você aprende ainda mais política, e é importante para o vídeo, para o canal. Pega o link, compartilhe muito, mas muito, muito, muito obrigado. E até o próximo vídeo. Beleza? Até mais.